Fala galera, bem-vindo a mais um Brincando na Cozinha. Eu sou o Paco Ortolá e hoje eu vou fazer para vocês um lanche. É a minha medalha de bronze. Por quê? Quem pensa que cozinheiro come bem, acertou, encheu, porque a gente come bem. Às vezes a gente não tem tempo de comer muito bem, não tem tempo de sentar os talheres na mesa. Então o que a gente tem que fazer? Uns lanches muito rápidos. E esse é a medalha de bronze. Então eu vou fazer para vocês hoje esse lanche, que é... seria com filé mignon, mas aqui eu vou usar uma picanha com queijo Golda. Vamos lá brincar na cozinha que vocês vão ver e vão se divertir. E é muito fácil de fazer. E muito obrigado por curtir as nossas páginas nas redes sociais. Para isso vai precisar de picanha ou filé mignon. E queijo Golda. Você vai temperar a carne com sal e pimenta. E vamos colocar um fio de azeite na panela. Vamos passar um papel para tirar o excesso de azeite. E vamos colocar a carne. Assim que dourar um lado, vamos virar e deixar dourar o outro lado. Depois o que você vai fazer? Você vai colocar em dois, né? Em duas, aqui eu estou usando seis, então vamos usar em duas pequenas cada uma, né? Para fazer um lanche, um pão francês. E vamos colocar o queijo Golda cortado e vamos abafar para derreter o queijo. E aqui eu vou fazer umas polentas também para acompanhar o lanche. Bem, esse é o lanche que eu apresento para vocês hoje. É um lanche rápido e pare de comer lanche de porcaria, esses lanches congelados, porque não vale nada, meu. Essa porcaria, meu, além de fazer mal à saúde, não é lanche. Por favor, é melhor você comprar a carne e o pão congelado. Bem, espero que você tenha gostado e até a próxima, hein?